Aconteceu. O que aconteceu? Tranquilo, né? Você veio com quem aqui? Seu nome, qual que é? Eu sou a Gabriele. Gabriele, legal. Você veio com quem? Com meu namorado. Seu namorado? Cadê o namorado da Gabriele? Ah, tá. Suspeito aqui, né? O que aconteceu? Tranquilo? Tranquilo. É? Quer trocar de lugar? Não, tô tudo bem. Tem problema aqui, o que aconteceu? Nada, não. Nada. Então, vou continuar. Qual é o seu nome? Cássio. Cássio, perfeito. Quem veio com o Cássio? Cadê o pessoal do Cássio? Isso. E... Cássio, ó, olha ela aqui olhando pra você. Ele tá me beliscando. Não. Você beliscou o bumbum? Não. Ixi. Troca com ela. Melhor. E aí? Pode mudar pra mim? Seu nome? Senta aqui. Ela me belisca às vezes. Não, ele me beliscou. Mas você beliscou ela pra descontar? Não. Tava nem olhando pra ela. Tá todo mundo de prova, não tava olhando pra ela. Se te beliscaram, você tem que beliscar os outros. Não, ficou com vergonha e me beliscou. Não, não. Foi absurdo isso mesmo? Isso, é um absurdo. Não, né? Eu não belisquei ela, não. Ele... Melhor trocar de lugar, né? Porque senão ela vai descontar. Não, já trocou. Isso. Já trocou. Já trocou, né? Fica aqui, senta aqui, ó, do lado dela. Só trocar ela, né? Troca com ela. Vamos lá, então, vai. Vamos lá, então. Continua. Um negócio aqui na minha bunda. Pegou na minha bunda. Sério, não pode. Não pode. Isso é assédio sexual. É, então. Você tá sentada onde? Tô com meu namorado. Seu namorado tá ali? É. Então vem cá. Pode dar a luta pra lá. Senta, senta lá. Cadê você? Cadê o namorado? Melhor. O negócio pode dar processo. Pelo menos o namorado protege. É. Agora ele mudou, tá vendo só? Né? Quem que beliscou agora? É. Cadê o namorado? Foi você? Não. Não fui eu. Então tá bom. Não tem problema. Não, porque a gente fica aqui beliscando as outras pessoas. Ó, oh, mas também tem que ver o negócio. O Jorge tá beliscando os outros aqui também. Que Jorge? Você não. Não, não sou Lagartixa. Ah, Deus. É o sobrenome? Tixa. Ah. É que você é muita tá confundindo. É muita, gente, é muita gente pra decorar, né? Não, aí não pode, Edu. O que você acha desse nome aí? É muito feio. Vamos mas lá, é então. O nome dele, é o nome que o pai dele e a mãe dele deu. Coitado. Você imagina quando eu era criança, eu chamava ele de Tixinha. O Tixi? É muito feio, ah, cara. É muito feio. Não, mas aí cada um leva um nome. Não é? É, vai. Bora, vai. E agora? Ah, não, aquele... abertos? Pode sentar aí. Peraí. Senta aí. O que foi que aconteceu? Música? É música. Você quer mostrar dançar. Olha ali, ó. Show de hipnose cômica, não é de dança. É, atrapalhou um pouco, viu? Atrapalhou. Hã? É? Jorgeão, é... Jorge, claro. Eu sou Lagartixa, já foi. Não, mas... Tá. Cara, ele é cara é burro, não entende seu nome. É, ele tem problema. Ele tem que sofrer hipnose, né? Ele tem que fazer, né? Senta, você. É, pô. Pra melhorar. É ele, né? Ele que tem que fazer. Senta. Mas atrapalhado. É que é muita gente pra decorar. Não, não pode, senta, porque é show de hipnose. Senta aí, aqui. É que você saiu dançando, atrapalhou o show, pô. É porque a gente costuma fazer esse show várias vezes. Só que as pessoas começam a dançar, mas não pode. Nosso show não pode dançar. É proibido dançar. De novo, gente. Oi?
Oi? É a segunda vez que a gente falou, né? Pra não dançar. Hoje, atrapalha, atrapalha bem, né, o show. Atrapalha? Você também vai ficar de casa. Você tá sentado aonde? Aqui, mas aonde aqui? Põe na primeira fila aqui, André. É, põe aqui. Senta aqui. Vem cá. Não, é de castigo. Vai lá, pode, porque pode, atrapalhou duas vezes o show. Dança, pode ir lá. É, sem falar. Não, mas vai busca lá. Não. Você atrapalha o show. Senta aqui. Vem cá. É. Não tá brincando. Opa. Que foi? Tem gente reclamando ali. Que tão foi? Pegando na minha bunda, gente. Quem tá aí, Miliscan? Alguém pegou, não? Alguém pegou? Não quero acusar. Seu namorado não tá aí? Ô, oh, gente, deixa ela. Ah, mas se foi seu namorado, não tem problema, né? Amor, faz uma coisa. Não foi, não foi. Quebrar o pau aqui dentro. Não foi o namorado? É meu namorado. Não, mas não foi ele que beliscou? Ah, não foi ele, não. Não, quem que foi? Foi alguém aqui. Foi ali do lado? Foi. Eu senti. Mas eu senti... Ou ele foi alguma coisa, porque... Então vem cá. Não, é complicado isso, né, gente? É. Que atrapalha o show, trabalha, né? Atrapalha, é. Eu vou na sua frente, hein? Sobe, cá. Sobe, que é melhor. Ele pegou na minha bunda. Quem pegou na sua bunda? Certeza, agora eu vi. Certeza, eu meio que vi ele levantar. Ah, certeza. Levantou. Eu meio que vi ele, levantar. Acho melhor ficar aqui, com a minha bunda. Aqui. Aí não tem problema, não tem, né? Problema. Ninguém vai pegar encostada minha bunda. Não tem. Tá, vamos lá então, André. Então fica aí encostado que não tem problema. Não pode nem dançar, viu? Eu acho que eu prendi aqui. Ó. Você prendeu. Vem cá, então. Vem cá. Vem. Vem que você tá indo bem. Vem cá. É interessante a desculpa ali. Que cá, as pessoas dão, né? É. Vamos pro pó, né? Três vezes, Jorge, show, pô. Show. Mas você estava de castigo aqui, não era pra levantar. Não era pra subir. Música, ou não? Senta aqui, vai. Senta lá, Jorge. Senta lá, Jorge. É lagartixa. Tá.